essa rapariga mora ali ao pé de minha aula, que é traia. Agora onde é que eu conheço? É irmã de Manel. Ah, bem, não diz nada, está casada com ele. Eu conheço algum sítio qualquer. Ah, isso imagina. Moro ao pé da Catraia. Ah, mas isso não pode. A senhora está nos decenou, não é? Não está lá, senhora. Ah, Jesus! Já não sei porque, mas lembro que fui atrasada, mas fui.